Com a participação de todos os alunos do curso de administração, a Faculdade Barretos realizou a 7ª Feira de Negócios e Oportunidades. Com apoio de patrocinadores, os alunos apresentaram seus produtos. O objetivo desta feira é proporcionar aos alunos do curso de administração a oportunidade de criar, desenvolver e expor os seus produtos ao mercado de trabalho. Segundo o diretor-geral da faculdade, é muito interessante cada grupo montar a sua empresa e conseguir vender os produtos. Essa é a nossa 7ª jornada de negócios e nessas jornadas os alunos preparam um produto, desenvolvem, criam ficticiamente uma empresa e fazem toda a estrutura da produção desses produtos até a exposição e venda final. Fixando preço, enfim, toda a produção de um produto. E muitos desses produtos foram desenvolvidos e foram vendidos para empresas que hoje produzem e vendem para o consumidor. Os alunos tiveram que escolher o nome, endereço e o produto da empresa. Marcos Vinícius e Jonas Henrique acharam muito importante esta feira. Essa feira foi muito importante para nós, porque aprendemos muito a trabalhar em grupo, primeiramente. E também a gente aprendeu muito a fazer como é por trás de uma empresa. A gente sempre pensa assim, a empresa está ali, o produto, não deve ter sido alguma coisa simples, né? Mas na verdade a gente viveu isso, sabe que não é simples. É muito difícil correr atrás de patrocínio, poder conciliar o tempo de faculdade, nosso próprio trabalho, conseguir empenhar no trabalho da faculdade. Então é uma coisa bem complicada e gratificante. Essa feira foi uma grande oportunidade para nós, da Faculdade Barreto, segundo ano de administração. E também uma grande experiência para nós estar levando também as nossas empresas, onde nós trabalhamos, fazemos nossos dia a dias. Isso facilita muito o nosso padrão de colaboração com a nossa empresa.